is that? This is your humble servant. Jar Jar Binks. Isso aí, agora sim, estamos ao vivo. Eu aqui, Tarciso, e o Daniel Cobra Kai. Boa noite, galera. Boa noite, pessoal. Boa noite, Tarcísio. Boa noite. Vamos aqui narrar e prestigiar aí um jogo pela Liga. Um mega jogo. E temos aí naves novas. Qual o nome dessa nave aí da Primeira Ordem? Você já descobriu? Eu não sei nada dela, tá? Eu vou te falar que eu não sei nada. Essa aqui é a Legion Ace. Legion Ace. As tradicionais, né? Tudo PS4. Ah, bacana. É o que eles estão chamando de... Da Whisper, né? Do Imperial. A Whisper. Imperial, não, desculpa. Primeira ordem. Botando ela aqui na tela, ela é uma nave que tem Buzai, né? 3, arco móvel, 2. Parece aí a Nantex. Só que tem 2 de defesa, 3 de hull e 2 de casco. 2 de escudo. Ela tem foco e muda arco, linkado com geral arco, evade, mira, barrel muda o arco e impulso muda o arco. E tudo branco, hein? Isso. Interessante, hein? Interessante. E o arco apenas para frente e para trás. Ah, é apenas para frente e para trás? E isso fala no chassi da nave. Na habilidade da nave, ele dá chassi da nave. E ah, então é tipo... Aqui, é tipo a... O nome daquela? Também da Primeira Ordem, né? Isso. A TIEF, ó. Não, é SF. Desculpa, a TIEF. E um título bem interessante, hein? Na TIE Whisper aqui. Já viu? Esse Enhanced Jamming Suite, explica aí. Sim. Praticamente todas as ações podem linkar com Jam. É. Foco, Barrel... O impulso, linka de graça com Jam. Bacana. E sem estressar. Bacana mesmo. É raro ver alguma ação dupla assim que não estresse no jogo atualmente. É, exatamente. Vai falando aí com o povo que eu tô vendo aqui um probleminha com um rolador de dados. Deixa eu ver se vai entrar agora certo. Não. Paulo, vem com um time bem consistente. 4T70 e mais a Rose. Vai na Randez, deixa eu só resolver e esse problema. E o Daniel vem com novidades aí. Estreando as famosas TIE Whisper. TIE Whisper. Da Primeira Ordem. Isso aí. É uma baita nave, né? Não tem nem o que dizer. Sim. E como é bom, né? Poder dar Jam de graça no jogo. Como é bom, né? Com certeza. Vamos lá aqui. Ó. Acho que agora tá ok. Na hora que a gente rolar os dados, eu confiro. Vamos ver o que tá aí. Boa noite, Wagner, Matheus, Felipe, né? E por enquanto no chat só. O que eles estão falando aí? Piu, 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 não sei o quê, boa noite, TIE Whisper, lixinha, cara de jogar na mesa, essa do Daniel, cara mesmo. Uhum, porque aquele sim. Pack vem duas só, né? Essa não, aí, vem né? Uma. Uma? Uma, que é a principal, as outras são bomber. Nossa, caraca, então te comprar... E eu queria comprar esse pack. Esse pack eu acho que tava em torno de R$380, cara. Era caro mesmo. É, multiplica por 4... Tá uma lista bem cara. Lainho Gomes, obrigado aí por seguir o canal, cara. Boa noite. É, cara mesmo. Tava olhando aqui o título da Whisper. Parece que a segunda ação aqui de Jan. Cara, você é mais cara que montou o só suor, pode né? Escolher, só pode escolher ele mesmo. Com o amigo. Já vou aí. Elano, o Lainho é o Elano de Fortaleza, né? Ah, muito bem. Lanho Games. E o Venom aí, o Macau. Não poderia assistir, mas fica aí na torcida. Para a lista do Daniel. Tá torcendo pro Daniel. Todo mundo aí torcendo.
Vai perder, vai tomar um cacete. Que a lista do Paulinho aí é. Pode falar que é uma puta lista. Rose Tico, né? Com 3 X-Wing, 4 X-Wing, né? PS1. Isso. Eu joguei pela liga contra esse time do Paulo, um pouquinho antes de ser nerfado. Uhum. Jogamos também. Jogamos presencial. É muito boa, né? Sim, sim. Aguenta muito dano e bate muito pesado. É, assim, ele é PS... Os PS do Paulinho são todos menores, né? 3 e tudo 1. E o do Vader, né? Tem 3, um PS3 e o resto PS4. Sim. Tá certo mesmo isso aí? Tá certo. Tem que conferir, porque senão... Então, 3 PS4. E um PS3. Iguais, né? E um PS3. É, vai ser um jogo que o Daniel gosta de jogar, é... Praticamente eu vou jogar Aces contra um Mini Swarm. Ah, massa. Aí, já estão mandando aí um boa noite especial pro Wagner. Avisa nós aí quando puder soltar o tempo. É... Fala com ele comigo. Ô, pessoal, vocês estão me ouvindo? Podem soltar quando vocês quiserem. Só dá uma clicada aí e solta. Fica à vontade. Será que eles ouviram lá? Então vamos lá. E soltaram o tempo? Soltaram agora. Ah, agora sim. Vou ouvir aqui. Então, tá valendo! Tá valendo. O que, que você achou aí, o Cobra Kai, da posicionamento aí dos asteroides? Quem ficou com a iniciativa aí que eu não vi? Foi o Vader ou foi o Paulinho? Eu acho que ainda foi o Paulinho, porque ele colocou todas as naves primeiro. É, as naves sim, né? Ah, é, tá. Botou todas, né? Entendi. Botou o Paulinho aqui. Perfeito. Vamos ver agora, ó. Porque eu acabo não podendo mudar meu zoom aqui, senão atrapalha. Não, é, o Paulo. Acabou de mexer. Bacana. Cara, que nave bonita, né? Deixa eu dar um zoom nelas aqui, ó. Olha que nave bonita. Queria tê-la. E o legal... Fazendo saída tradicional, né? Esperando pra ver pra onde é que o Daniel vai querer vir. É, o Paulinho, ele pegou a área limpa do match, né? Ele deixou... Uhum. Ficou tudo longe, sim, né? Vai ter bastante... É, tem vai ter tempo bastante pra dar. Espaço. E o Vader, ele foi puxando lá. Acho que ele quer um engage perto dessa Gas Cloud aí, mais à frente dele. Eu puxaria o engage para lá também. É. Mas pelo que eu conheço o Paulo, ele ainda vai aguentar um ou dois turnos aí para... Ele é calmo? Ele é frio? Ele é calmo. Ele... Dificilmente ele vai fazer alguma manobra... que quebra essa formação assim tão rápida. O que, que o Felipe tá falando lá no chat que eu não entendi? Deve ser alguma regrinha aqui. Você pode escolher a... Caraca, a nave... Nossa, agora saiu aqui. A si mesmo ou amigo. Não é só pode. Acho que alguma coisa que a gente falou que eu já nem lembro. É, eu acho que a gente falou que poderia passar pro adversário, né? Uhum. Mas eu acho que pelo título, não. Só entre eles. É, tá. Ele falou aqui. Que é a si mesmo ou um amigo. E é pode. Então é opcional. Legal. Bacana. Talvez seja para aquele combo que ele falou que se ele limpa... Eu acho que esses caras... Todos ganham um dado a mais. Esses professores de português, de inglês, aí são complicados, são muito literais, né? O Felipe Freitas tá na área. E é difícil discutir com um cara desse. Mas é bom, cara. É bom que tem mais gente que entende de regra. Eu queria entender um pouquinho mais. Não dá tempo de se dedicar, né? Bacana. Então ele falou, ó, diz a carta can e não must. Isso aí.
Ó, você falou que ele era calmo, ele já tá puxando pra dentro. Já puxou. Só pra queimar a língua. Porque se você for para pensar, ele tem muito mais vida. O Paulinho tem muito mais vida do que a ovelha. E elas só defendem tudo com dois, né? Ó, estão buscando jogo, hein? Então, Esse é um jogo bom. a questão é bom para quem, né? Ele tá lá ainda com fanático, né? E predador. Interessante. O que que essa nave PS3 dele faz de diferente? Habilidade do piloto aqui, ó. Lê aí pra gente que eu. Deixa eu pegar aqui. Lá embaixo. É vermelha, né? Eu não botei cor. Vamos lá, botar cor. Essa é vermelha. Ele pode remover qualquer número de jans e ele ganha um foco para cada nave inimiga que tiver no arco dele. Um foco. Boa. Tô pintando aqui as naves para o pessoal entender melhor o que está acontecendo. E a última é a azulzinha. Então, teoricamente, as naves fazem o jam nele E limpa. e limpa. E para cada limpada, ganha um foco. Então, vermelho, amarelo, verde, azul. Vermelho. Amarelo, verde e azul. Muito bom. É, rapaz. Engage indo para o meio do match. Muito difícil não ser nesse momento. A movimentação dessa Thai Whisper, né? É bem bacana. Daniel já setou. Será que ele vai dar as costas também? Tem opção danada de dar as costas, né? Paulo já setou. Para A mim gente tá. está decidindo ainda. O Daniel acho que está decidindo ainda. Para mim é um prazer streamar essa partida aqui, principalmente de ver essa nave em jogo, que é uma forma de a gente estudar. Porque ele pode, ó, ele pode fazer um, sei lá, um dois hard com essa amarela e com essa vermelha, voltando. Não sei se ele faria agora. Dando as costas é uma jogada interessante. O problema é que depois se complica. Ele não vai entrar, ele não vai dar, vai de frente, né? Não, eu acredito que ele vá um reto, um leve e reposicionar. É, ele tinha que passar desse asteroide aí. Que mesmo se eles virarem pouco, acredito que não rola engage. Ah, eu ia Ó, falar que era, um reto. um 3 bank que cairia bem também. Agora já foi. Interessante. O que o pessoal tá aí? Vamos ver o que o pessoal tá falando lá. O Paulo também tem VIP detalhes em vídeo. Aces. Essa ação nunca falha, porque se não tiver inimigo no alcance do Jane, você pode dar para algum outro aliado ou para você mesmo. Então nunca falha. O foda de uma listinha baseada em Jane é que o adversário vai e rola só hit e crits naturais. É, não tem jeito, né? Não sei se o Daniel vai querer dar as costas por causa do predador. Caraca, não imaginava isso não, Daniel. Ele é doido demais. Foi para cima. Como ele tem a nave de iniciativa mais alta, ele consegue se reposicionar melhor. É verdade. É o Chava aqui. Né? Claro, agora eu sei que é você, Chava. O Daniel tá jogando? Né? Brincadeira. Agora a gente sabe. E a gente tem que marcar nosso jogo, Chava. Né? Depois a gente tem que ver. Vamos marcar aí para sábado e domingo. Acho que fica mais fácil para mim. Caramba. Não dá mira agora não, né? Aqui tá abrindo Não, ainda. Não deu não, não. tá bem longe do asteroide.
Vamos final de semana, isso aí. Final de semana. E a gente joga extrema, Chava. Eu tô aqui só for fã desse campeonato. Não vai dar nada de tiro. Essa X-Wing tem um bank? Tem. Então é isso aí que ele vai fazer. E ele tem também o robozinho. Que se ele revelar a manobra azul... Ah, ele faz antes, ele faz, né? Faz antes um barrel. Ele é na system ou é antes de revelar o dial? Eu nunca sei. Aqui, só relembrando. Antes de executar a manobra azul. É antes de manobra, isso aí. Que é até melhor do que ser na system. Ah, em geral, eu acho melhor. Agora, é claramente um bank. Eu quero muito saber o que o Daniel Vitor vai fazer. Se bem que ele vai ter predador, com certeza. Vai ter Buzai se fizer um bank. A TIE Whisper tem um frente? Deixa eu ver se já tem aqui no... No meu... No TTT aqui. Vamos ver se já aparece. Pelo que ele comentou... Não, tem dois frentes. Eu botei na tela aqui para o pessoal ver, ó. Tem um dele, é só um hard. E ponto. Dois tem tudo. Três tem tudo, até o Segnor. O quatro tem quatro e cinco. É parecido... Um pouco parecido com algumas coisas com a Silence. Um pouco. Parece próximo. Só que o Jesus... É, o Jesus vai ser bom. Vai. E aí? Eu tô curioso o que o Vader vai fazer. Eu acredito que o Paulo vai puxar pro meio um leve. Ah, é. Tem que ser. Feito. Tem que ser. Cara, será que vai fazer Bank, Barrel? Bank e Bush. Bateu. Ele pode fazer isso mesmo. Vai fazer manobra Bank, Bush e vira o negócio para trás. A batida aí, acho que o Paulo não contava com ela. Favoreceu o Daniel Vader. Nossa! Que jogo! Ah, não! Que é isso, gente? Aí, também esse mod. Trocação pura. Ele tá querendo testar mesmo. Já oceando com essa nave. É, se ele conseguir... Nossa! Opa, mira, ele deve ser pedindo mira, só pode. Caramba! Ah, ele vai dar Jane, com certeza, né? É isso que ele foi fazer. Ah, rapaz, aí a gente tá entendendo, né? Os caras já jogaram com a lista, né? Será que ele consegue matar uma nave dessa, uma X-Wing dessa, dar um pesquil já? Olha, é bem possível. Ah, se bem que os três dados é só na... No Buzai, que já tá no Buzai. Tá no Buzai. Não vai pegar esse... O que que tá vendo? Ele pode dar no PS2? Como que é o esquema do Gen? A diferença? Relembra aí, que eu já esqueci. Ah, não, ele pode sim, ele pode passar pro outro. Porque ele te permite escolher você ou outro amigo. Ah, então ele deu o Gen a partir do vermelho. Entendi. Isso. Eu li errado ali o primeiro título, É livre esse dia. Aí vai tacar tudo esse modificador também. Ele botou o fanático ali, que o fanático é ajuda, né? Mas ele não tem que ter shield. E ele não quis apostar no foco, não, hein? Ele apostou em impulso e dia. Será que ele vai ficar aí agora?
Ah, postando foco. Interessante, hein? Ele diz que eles vão focar todas na primeira ali, a vermelha, do Paulo. Ah, o Jen alcança a rendedor no Buzai. É verdade, não precisava do Bush. Acho que ele, o Bush, ele deu para garantir os quatro dados. Jane, então, arrendedor no Buzai. Isso aí não tá sabendo dessa regra. Eu não faço a menor ideia mesmo, não. Não jogo de primeira ordem, nem estudei essas listas. O Felipe Vireta me zoa. É na vermelha. Eu não sei mesmo, não. Tá Buzai ela? Eu não, tá. Eu não tô sem chat. Tá. Pegou um verplinho ali. Predador. Tá aqui legal. Pra quem não tem nada, né? De mod. Dois. Vamos lá. Limpou. Quase limpou o escudo. Vamos ver. E aí, vocês não estão falando. Você vai derrubar essa nave vermelha ou não vai? Não, ele foi na vermelha. Ele já tinha... Recado, e o Paulo já marcou ali os danos. Ele vai registrar o time todo na vermelha. Eu quero saber se ele vai conseguir derrubar. Isso que eu quero saber. Três agora. Dois de acerto. Umzinho só. Falta um ponto de dano para meiar a vermelhinha. Três, e quatro para derrubar. Aqui eu creio que seja range 3. Eu queria ter visto esse jogo do Chavasca aí. Parece que foi uma zona. O Chavasca tá falando que ninguém sabia que tava rolando. Nossa, jogo. Três. Nossa, que isso, cara? Entrou mais dois críticos. Tá meiada. Meiada. Me fale aí quais críticas vão ser. E um, dois estresses. Dois estresses, esse não coloca, porque ele repara. E o outro foi qual o nome? Não, não virou ainda. Ele é Damage Sensor Ray. Agora apareceu pra mim. Você deve estar com um lagzinho. O outro é o piloto, né? A gente tem que flipar a carta aqui lá. Ganha estresse e repara ela. Ele vai atacar com o PS3 primeiro, porque ele tem iniciativa com a Rose. Quem será que ele está escolhendo? Será que ele vai todo mundo no vermelho também? É o mais lógico, né? Eles não identificaram. No. Dois. Boa. Já limparia escudos. Ó, defendeu bem. Ele rolou 3 dados de defesa por causa de quê? Por causa do... Eu acredito que foi por causa do Jean. Tá só um minutinho aqui. Só um minutinho. Vou resolver um problema aqui particular. Só um segundo.
Fala, galera. Pessoal, desculpa aí. Opa, eu acho que eu travei o áudio do desktop aqui sem querer, cara. Foi mal. Não, tranquilo. Minha filha tá meio doente, cara. Amanhã eu vou até levar ela pro médico. E eu nem ia fazer a transmissão, mas falei, ah, no vício é foda. Aí eu tive que ir lá dar um apoio pra esposa. Desculpa aí, galera. Não, vamos lá. O que que houve? Me dá Paulo uma atualização do buscou da... ali, Paulo fez um key turn em todas. E e o Vader também. Só que em posicionamento de naves, eu acho que o Paulo perdeu duas naves para bater nesse turno. A azul e a verde. O que que... O giro de arco. O que que teve de dano? A vermelha... A vermelha caiu. A vermelha do Paulo caiu. Do Paulinho caiu? Caiu na hora. E a verde do Daniel Vader perdeu dois shields. Saiu barato demais pro Vader? Muito, muito, muito. Nossa. E o posicionamento do Vader agora tá bem favorável. E, na hora que eu saí só aqui... Só vai levar tiro de duas naves. E ambas sem tokens verdes, né? Então ele ganha um dado a mais de defesa. Ah, tá. Bacana. Deixa eu dar uma olhada mais de perto aqui para entender. Essa verde não virou o arco para trás? Não. Não, só porque fez manobra... Ela bombou? Não. Ela simplesmente só fez manobra e fez o foco. Ele só virou com as duas da frente ali, a vermelha e a amarela. Por que ele fez isso? Queria saber. Vamos ver o que ele vai. Acredito que vai na Rose. Essa foi a rolagem? A Rose tomou dois, então, né? Escudo e um dano. É, a Rose tá... Nossa, a Rose, ela tava no Gasclage, ela tomou... tinha tomado Strain antes? Não, tinha tomado Strain. Crit na Rose. Tomou um crítico. E ela não tem... O crítico foi Full Lick. Tá por um. Full Lick na Rose. Agora a vez da Rose, dá o tapinha dela aqui. Também não deve ser bonito, deve ser pouco. Vai na verde, será? Não marcou. Vai defender com 3, de qualquer maneira. Ele teve um reroll, mas não deu nada. Putz. É. Ruim pro Paulinho. Tá ficando um jogo complicado pra ele. Tá. Tá bem complicado. E pode perder a Rose agora. Ó, limpa e ainda ganha foco. Cordial essa combinação, hein? Ele fez o quê? Me explica aí de novo. Quando ele limpa o Jan, ele ganha foco. Ele limpa no início do engage. Quando ele vai atacar. Uhum. Nossa senhora, que rolagem. Difícil, hein? Morreu. Difícil. Mais um crítico, morreu. Morreu. E a Rose Tico é uma nave chata de matar, né? Ah, mas quando tá sem modificador ali, ele bateu muito bem. Agora eu não entendi, sinceramente, essa nave verde dele, que ele não ter virado o arco pra trás. Até agora, depois eu quero entender qual foi a lógica dele. Talvez pensando num posicionamento. Pra ele fazer o quê futuro, né? Uhum. É. E pra garantir uma defesa dela, já que ela já tinha tomado dano. Ah, foi a verde que tomou dano, né? Foi a verde que tomou dano, então ele preferiu garantir ela. Não tirei certo, tirei da verde. Entendi. Tomou um só. Ele atacou a verde também. Isso, tá meiada verde.
Ok. E ele perdeu também a chance de bater. E agora também não pode ativar o robô, né? Não pode fazer robô porque tá estressado. Vamos ver. É, não pode. É, action. É, agora tem 3 X-Wing. Ficou bem previsível a manobra da azul e da verde ali. Também. 3 X-Wing cheias. Eu iria na verde, hein? Se eu fosse atacar essa X-Wing. Eu iria nessa verdinha aqui de trás. Eu acho que ele tem mais arco. Aqui estão... A chance de bump nesse turno aí é alta. A manobra de X-Wing azul. Tem um bank. Vai um frente, que acredito que não vai fazer, e vai fazer um bank azul. Um bank azul, né? Mas com um bank azul, provavelmente a verde bate atrás da azul. Você acha? Acho, são muito coladas. Pelo posicionamento. E eu acho que um bank também amarela é possível de bater ali na Whisper amarela do Vader. Tá bem próxima. Ficou ruim, tá? Ficou ruim pro Paulinho. Vai ficar de novo sem modificador. Então essas naves são naves que jogam coladas realmente com o adversário, né? Interessante. Sim, e ganhando um dado de defesa pelo fato do cara não ter modificador. Ficou bom. No começo eu achei que era uma nave... Bochinha, né? É, meio estranha. Mas não, pô, muito boa. Tem que estar sem modificador no seu arco de ataque. É, rapaz. É, muda um pouquinho o jogo, né? Bastante, na verdade. Muda bastante. Nesse campeonato do Gold Squadron, eu vi que tinha vários esquadrões da primeira ordem. Não reparei se era tudo com essa nave, se era com aquela outra, com a Bomber, né? Mas tinha bastante esquadrão primeira ordem. O que a galera tá falando aí no chat? Vamos lá. Ele não deu dinheiro na vermelha com a verde. Ele não tá esquecendo do reroll da Rose. Agora não tinha reroll. Ele usou pra dar dinheiro na vermelha. Bababá. Jaime, cheguei só pra causar o quê? Só pra causar. Se ele fizer um leve para desestressar, ele corre o risco também de ficar mais um turno sem bater. Exatamente. Ou arriscar um 2 fechado para pelo menos garantir tiro. Sinceramente, eu faria manobra frente, botava uma mira e depois via o que ia acontecer no outro turno. Vou fazer um, sei lá, 3 frentes. Mas o problema dessas naves é que dando tanto dinheiro. A mira é posta. É. Muda tudo. O foco, muda tudo. Muda. Mudou o jogo. Eu já pensei em montar um esquadrão separatista com Gen. Só que tem pouca coisa que dá Gen. Tem um Probe Droid que ele pode dar o Gen a partir dele. E tem. Eu acho que uma nave, eu acho que uma hiena que pode dar gen. E a Sif, né, com o título. Mas era muito difícil, eu já também sei que o gen é muito irritante, né, você bater sem nada. Jaime, não vamos fazer um 4K porque elas estão todas estressadas. Menos azul e a verde. Do Daniel Vader. Do Daniel, mas as X-Wing... Do Paulo estão todas estressadas. Todas estressadas, as X-Wing 100%. Ó, fez um bank. Battle stress. Pensando no bloqueio. Foi boa. Vai bloquear a azul de certeza. Se a azul não fizer 5 frente, vira arco. Que bateria bem. Em 3 frente, né? Ali já passa. Não, 3, será? Isso, será que vai fazer outro Battle? Cara, é bom, tá? Bom. Bloqueia mais ainda. É, reposicionou bem.
Daniel Vader, Garoto Galápagos. Tá promovendo aí todo mundo comprar aí pelo menos mais 3 kits de primeira ordem. É, rapaz. É difícil arcar com esse prejuízo. Esse bambu. Foi leve? Foi. Foi. Tá ruim pro Paulinho, mas tá bom. Aí, não sei o que, que o Vader fez, mas tem muita chance de pegar essa vermelha. Ih, ele quis. Eu cara, não... ele quis, papai. Ele moveu a de trás primeiro. Uhum. Não, era o PS3 dele. Ele era obrigado a mexer primeiro. Era obrigado. Ainda bem que o Cobra Kai tá aqui pra me ajudar, né, Rafa? Porque senão eu ia tá mascando coisa pra caramba. Você não vai atacar. Agora a chance, vai atacar só a amarela, né? Ó, agora a chance do Paulo derrubar a verde. Tem 2 ataques bons. Tem arco aí, né? Tem arco para as duas. Ela vai tomar... A azul vai ter arco, né? Na amarela, tranquilo. A amarela bate também. Ele não moveu a amarela ainda, né? Ele tá pensando na ação da azul. Ele tem... Pode botar o arco para trás para garantir um tiro. Não, ele tá fazendo a ação da azul ainda, na verdade. Ele ainda nem movimentou a amarela. Da Whisper, né? O Whisper azul tá escolhendo a ação. Ela tá bampada. Já não adiantou nem um pouco de erro. Vai tomar um ataque da verde, com certeza ali. Não sei se com certeza, mas bem provável. Não, azul não bate na... A verde do Paulo não bate na azul do... Não bate? Não, bem difícil. É, bem difícil mesmo. Ah, é, pelo ângulo aqui. Bem difícil. Pô, então é mira. Eu faria mira toda vida. Agora bate. Por que ele fez isso? Porque ele está pensando na amarela, na movimentação da amarela. Uhum. Daí ela vai limpar na hora de atacar. É, foi por isso que ele fez. E ganha um. Eu vou te falar que acho que passava. Um foco. E aí, vai virar o arco? Vai, vira o arco pra trás. Foco e vira o arco. Vamos lá. Fase de ataque. PS4 começa, vamos ver quem que ele vai ativar, né? Ele tem azul e amarelo, né? Range 2 e range 3. Só que é range 3 bullseye. Importante. É, daí são 3 dados ali. 3 contra 3 ou... 2 contra 2. As duas estão alinhadas, né? Então, foi na... 3 contra 3. 3 contra 3. A matemática mais favorável para 3 contra 3. Bom tapa. Ele gastou foco? Ele tinha foco? Não, né? Por que ele virou ali o outro? Eu também não sei porque que ele virou. Ele tava estressado. Ah, ele não tem shield. Ele não Daí tem shield. É a habilidade ali do... Fanático, né? Fanático. Entendi. Na azul também. Nossa senhora. Então, mais um crit, já meiou a azul. Qual foi o crítico? Aqui. Damage engine, já vi. É. Manobra fechada vermelha agora. Agora, esse Battle aí tinha que ser um Battle. Ele tem Battle vira arco? E
Não, ele tem Battle Jam. Tem Battle Virar Arco. Ele tinha que ter feito um Battle Virar Arco. Mas ele vai ter uma, ele vai ter um tiro muito pesado ali, quatro dados, com reroll e foco da vermelha do... Oh, que mão é essa? Tomou dois. Nossa senhora, hein? Quero nem ver essas estatísticas. Três críticos. Agora, esse ataque vai ser pesado demais. É, mas ele tem que passar... Foco, três... reroll... Tem que passar três de dano pra ele dar pra skill, tá? Sim. Vamos ver aqui o que vai rolar. Pesado mesmo. Dá marca a mãozinha dele. Aí, ó. Probabilidade bem alta de mais um PSQ. A mãozinha dele tá sinistra. Ah, morreu. Morreu. No limite. Morreu. Que mãozinha. Cara, eu nunca imaginava. É, foi o Fnatic lá. Fnatic é só pro ataque, né? É, não, eu tô olhando o chat aqui do Felipe que ele tinha falado lá. Sobrou aí um ataque range 1, sempre bem forte. Mas todas as naves estão full, né? Então. Ele tem que ir na azul. Na azul, né? Bom. Pena que não tem mod, senão ia maximizando. Ó, passou dois. Dois de escudo no azul. Vamos lá. Vai ter que ir na azul também, que é verde se safou. Mas também pega a range 1, tá? Pode até matar. Uhum. Pode. Quatro dados. Nesse caso aí, ele vai... Ah, tá. Ele vai rolar três dados também. Nossa. Vai rolar três dados também. Uhum. Porque tem uma nave com Gen no ar. Não, não tem uma nave com Gen. Mais dois. Quase matou a azul. Faltou um. Toma dois. Fiquei com dúvida aqui um pouquinho, mas vamos ver. Então, se eles tiraram... Tira os dados do rolador lá, faz um favor. Senão fica na tela aqui aparecendo. Talvez você vai ter que mudar de cor. Não sei que cor que você tá. Ah, tô cinza. É, vai ter que mudar de cor e voltar. Peraí que eu tô sem mouse. O jogo ficou pesado. Peraí que eu já tô limpando. Tranquilo. É, galera. Essas navinhas novas de primeira ordem veio pra botar a primeira ordem de volta no jogo, né? Primeira ordem via pouco, né? Via pouco top, pelo menos, né? E também presença, né? Tinha poucos esquadrões. E agora acho que vai vir com tudo, hein? Falta um pouquinho também a República, né? Que também tá vindo bem devagar. E agora, olha, a manobra mais lógica ainda pro Paulo para manter duas naves, tentar manter duas naves no arco. Teria aprontar um 4K Tanner com amarelo ainda. É, ficaria bom. E um frente com a verde. Porque agora ele tem que cagar um pouco para o modificador. Porque ele não vai conseguir ficar mesmo, né? Tudo que ele fizer, ele é a probabilidade de tomar um dinheiro altíssimo. Agora que eu já tô pensando num counter pro aqui pro Daniel Vader. Já vou brincar. Já pensando aqui, ó. Exemplo aqui.
Liberaram agora aqui. Eu jogo só de separatista, né? Praticamente. Liberaram aqui aquela Independent Calculation, né? Que ela consegue fazer dois calculates. Aí o cara dá um jam e perde um. Aí eu fico com o outro. Então. Mas ainda considera jammed, né? Essas regrinhas tem que ler. Correu? Essa já não. Será que eu fico Battle? Não adianta o Battle. Já não vai bater esse turno. Battle entra, acho que não. Mas pode pensar em algum reposicionamento. Foco. Foco em Jam. É, cara, é outra. Vai estar sempre batendo na hora de limpar com o foco. Então não considera jammed. A nave só é jammed se tiver com ficha de jam. Então como que ela perde? Ela ainda fica com calculate. Não, mas ela pega a ficha e perde, né, na hora. Ah, tá. Entendi. E conseguiu manter a verde do Paulo. Entendi. Provavelmente dentro dos três. Olha o Malcolm aí falando que tem orgulho aí da primeira ordem, independente das naves novas. Isso aí, cara. É uma facção bonita, cara. E agora tá mais bonita ainda. Já vão ter rolagem de dano. Vão todas focar na. Na verde. Lembrando que a amarela já tinha um de dano. Por que ele tá focando na verde? Já tinha um de dano, já tinha dois de dano. Só tinha um escudo. Talvez ele queira estar tentando tirar aquele. Não, ele foi por causa do Buzai, agora que eu vi. Que ele tem o predador e tinha tudo, né? Ele não tinha mod, né? Dois escutam. Tá tudo igual. Eles estão falando aqui no chat, o Cobra Kai, que a... Eles não, o Chavask, que a Wisp é nova Nantex. Acho que não. Não cabe muito. Nossa senhora. Os rolagens também estão podres. Tomou dois. Meio a... verde, né? E esse tapa mais uma vez. O re-roll, um dado a mais e foco. Ponto fraco dessa Otai Wisp é pedestre. E aí vai na verde também. Batendo. Nossa senhora. Gastou o foco. Vai cair também, né? Tem jeito. Porque ela tá com... Só se tirar dois revés. Nossa, a mãozinha de um tá boa demais, do outro tá ruim demais. Tá tirando uma nave por turno, percebeu? Tá pesado. Pessoal, podem fazer seus pedidos do kit primeira ordem. É apelão. Primeira ordem vai ser o mais vendido aí do... Apelão. Kit ostentação. Quatro kits. Nossa senhora. Bota aí 380, quase R$400, dá nada aqui. R$1.600, R$1.520 e R$40. E olha o que sobrou para ele bater 520. Três dados. Conta três e ele com modificador ainda na defesa. E é uma nave que ainda não tá nem meiada. É. Então o Daniel Vida não tomou nada agora. Só conferir aqui, não tomou nada. É. A azul e a verde tá sem escudo. Só conferir aqui no meu, se não tô machucando. Azul e verde. Azul tá na alma, a verde tomou um de dano. Isso mesmo. Me dano no casco, né?
Nossa. É R$ 1.520 para se montar esse esquadrão do Daniel Vader. É, quase dois salários mínimos. Muito fácil. A alegria do TTS é isso, né? Nos permitir testar coisas que na prática seriam bem inviáveis. Bastante. E haja coleguinha para você pedir emprestado. É. Tem que ter muita gente. Então, dessa nave, a mecânica é basicamente essa, né? Vai para frente, jam. Agora também, se pega um ace... É, se pega um ace, muda o jogo, tá? Não muda muito, não. Ele, pode, ele pode perder uma das naves muito rápido. Não, ó, porque ele vai dar o jam, ele pode se aproximar, dar o jam, e o cara pode até fugir, mas já vai estar sem mod, né? Mas um ace dificilmente vai... Porque ele vai mover primeiro, né? Vai andar junto, assim, pra ele poder... Ele vai ter que escolher um e dar as costas pros outros. É. Mas eu falo, assim, pelo fato... Aqui ele tá jogando de ace, né? E tá dando dinheiro depois. Né? Movimentando depois. O outro, jogando de ele contra ace, né? Ele vai mover antes, vai se aproximar, dá o gen, aí depois o cara vai fugir. E olha a posição confortável que ele tá agora. Tá, pra que o box total. Essa amarelinha vai fazer um fechado. Sabe um bro ali, será? Não. Não, acho que não, né? Cadê não? Eu não tentaria, não. Arco tem, né? Arco tem. E agora? Ele tem que pensar muito o que, que ele fez com as demais, que ele pode dar outro skill. Eu acredito no fechado da amarela. É, até, acho que cabe até um 2. Talvez tá o 2 ele perca o arco principal de 3. É, e até o Bullseye, né? Uhum. Ele vai ter que mudar o arco, né? Da pra frente. Aí, ó. Fez dois. E acho que tem não, Bullseye sim. Tá dentro. Tem Bullseye sim. Pode fazer até um impulso. E aí, ele não precisa nem se preocupar em mudar o arco, porque o arco é fixo, né? É igual da Nantex. Uhum. O Zay é fixo. Mas mudou. Ele podia ter optado em ter mod. Saiu do arco? Battle muda. Agora tem que mudar, não tem jeito. Gostei dessa nave, hein? Eu gosto de coisa pelona. Me dá um impulso, ó, será? Tô me zoando aí, mão de Tarcísio. O meu já vou pegar. Quinta e não veio da Galápagos. Pô, brincadeira. Aqui bom, na hora só tinham dois. Ele sugeriu, né? Vender as bombas e garantir, recuperar um pouco do valor. É, não vale nada essas bombas agora. Bom, tem um Bruno aí, chegou, mas já tá acabando. É, tá um massacre aqui. Além da jogada, a nave é pelona, as mãos estão maliciosas. Reparou que o Paulo praticamente ele jogou o jogo todo sem nenhum modificador natural. Exatamente. Jogou só, jogo só, todo. Só rolagem não, normal. Não tinha nenhum herói para ajudar. E enquanto isso, Vader. Predador direto. Predador. Fanático. Fanático, Jean. Tudo funcionou. E ficou uma configuração muito bacana. Olha.
Vamos ver. Dá fácil pra matar, tá? Se não fosse essa rolagem. Não, mas ela já tá. Ó, já tá com 4 de vida. Ainda tem 3 ataques pesados. E o Paulo ainda jogou sem modificador tanto ataque quanto defesa. Ó, olha essa mão. Isso não é possível. Tomou 2 hit crit. Tá por 2. Deu. Tomou mais 1. Tá por 1 de vida. Ainda vai ter que sofrer 2 ataques. Impossível. Vai flipar mesmo, hein? Não tem como, né? Não, não, Paulo não flipa. Paulo é fair play, não flipa a mesa. Deveria. Deveria. Isso é pra deixar qualquer um puto. O time novo também, time novo, pegou desprevenido também. Pegou, com certeza. Olha isso. Acabou. Vamos lá pra mesa deles? Vamos subir lá no Discord. Eu tinha um pouco de sonho nos dados também. Oi? Oi, não ouvi, oi, não ouvi. Oi? Não, não ouvi essa parte. Eu tive o quê? Eu tive o quê? Puxa a estatística aí pra gente. E o outro azar, né? Coitado do Paulinho. Enquanto você tinha sorte pra caralho, o Paulinho, coitado, azar do Supremo. É que também, nos primeiros, nos dois primeiros engage, eu deixei ele sem token, né, também, pra atacar, né? O tempo pra todo, né? Você deixou ele sem token, né? Coitado. Faz uma diferença. Sabe qual é a coisa boa? É que essas naves só vem uma naquele kit. Então, se alguém quiser jogar, tem que comprar 4. A gente tava olhando justamente agora. Em todos os sites acabaram de esgotar esse pacote novo da TAE FO. Nossa. Aí tem que comprar 4 pra tu montar um time desse. R$1.520, tá, pessoal? R$1.520 pra montar esse squad. O Daniel Vender é o garoto propaganda da Galápagos. Aumentou em 1.500% a quantidade de vendas de kits novos. Daniel Vender com 6 de total look score, 6.1. E o Paulinho, 2.8. O Paulinho merece o prêmio já por não ter flipado aí mesmo. Perdi uma nave por turno, vocês viram isso? Vi, eu comentei? Ei, Paulo, e tivesse que jogar o jogo inteiro sem modificador, tanto ataque quanto defesa. Uh-huh. Mão crua. É verdade. Ele também, né? Só tirava crítico. Nossa senhora, eu até pedi desculpa aqui pro Paulinho. Sem modificador nenhum. Não precisa, pô. Você é sorte de nave estreante. Pô, olha, mas essa nave é muito. Você faz 2 ações o tempo todo e não ganha estresse. Tá sempre com arco de tiro no voltado quando não, você não, quer. E a nova na Tex. Mas ela com uma concentração de fogo não é muito difícil cair, não, também, né? Sim, o problema é que os ataques blindados já derruba. É. Não, a gente tem que ver como é que ela vai se comportar enfrentando o Aces, né? Que aqui ela jogou muito na vantagem. Isso é verdade. É. Se a iniciativa maior, elas vão sofrer, porque daí não. Eu vou ter que tentar dar o gem antes dos caras se mexerem. Né? Sim. Exatamente, isso que eu tava comentando. Você vai se aproximar da gem e vai ter que cercar com as demais. E dificilmente esses vão voar juntos, né? Então vai ter que optar por onde ir e ver como é que vai ficar o jogo. Olha, mas eu acho que habilidade boa, né? De Jean de graça o jogo todo, né? Jean de graça o jogo todo. E aí, se o cara não tiver token ou uma nave minha tiver gem, eu jogo lá, eu tenho 3 de agilidade. Sim. Aconteceu o tempo todo. Aconteceu o tempo todo, isso. Teve uma vez que teve chance de não acontecer, mas eu matei a nave dele antes dela tirar. Antes ela tirar a verdinha. Ela ia tirar com foco, né? Eu não iria rolar um dado a mais pra ela, mas daí eu tirei ela da mesa antes. Mas a configuração do seu esquadrão ficou muito boa, tá? Muito boa. Tem, muito assim, muito redondinha. Não tem o que mexer. E bem distribuído os pontos, né? Pô, 50, né? Fala assim, ó, não, muda isso aqui. Não tem muito o que mudar. É isso mesmo. O Fanático funcionou muito bem hoje. Ele mudou um monte de foco. Acho que os dados funcionaram melhor.
Muito legal, gente. Foi um jogão, cara. Foi massa mesmo. Bom, parabéns pelo jogo. Ambos buscaram, né, o jogo. É. Ah, sim. E a galera curtiu, acho que a galera curtiu. Paulinho, né, foi pego desprevenido, coitado. Né, veio de Nantex, o Vader. Pois é. Nova Nantex. Eu também viria totalmente prevenido. Quando o Daniel veio de frente, jaustiano com essas naves, ele é louco, Daniel. Eu falei, não entendi nada. Aí depois eu fui entender tudo, né? Eu falei, nossa. Pois é. Eu não conheço a nave ainda, vou conhecer no jogo. Conheci agora. Na hora de atacar. Como é que é? A vermelha é muito boa na hora de atacar, tudo com foco. Amanhã, né? Falei, Deus. A gente tem nosso jogo na loja aqui amanhã, né? Ah. E já tem um que pediu uma navezinha dessa aí. Vamos abrir amanhã para o Paulinho. Já esgotou lá na loja. Já comprei, liguei pro cara aqui agora, comprei as quatro que ele tinha lá. Mas a gente pode quebrar sem querer as naves. Parei que eu vou fazer um telefone. Sem querer, a gente pode esbarrar e quebrar a nave, né? Pois é. Na Amazon não tinha mais. É. Ó, o Bizão já tá falando que tem que nerfar essa nave. Tá muito escrota. Tá muito roubado. Muito roubado. A gente tem que começar a montar uns counter dela. Né? Deixa eu ver se é counter, né? É, mas tem que ver também. Mas agora vocês falaram, talvez uma iniciativa maior elas vão sofrer. Próximo jogo. Mas a facção Primeira Ordem estava precisando de uma nave diferente. Ganha duas, né? E sério, a Bomber também deve dar para tirar algum caldo, né? O pessoal ainda está estudando aí o que fazer com aquelas. Tem um jeito de configurar aquelas naves. Estava vendo uma semelhante do mesmo iniciativa, bem equipadinha, não está passando de 40 pontos. E a gente tem muitas bombas boas, né? Acho que no X-Wing 2.0 agora. Né? Eu vejo que tem muitos efeitos legais que dá para botar. Só o pessoal ainda não conseguiu sincronizar com alguma nave. Quem sabe agora? Muito bom, gente. Obrigado aí. Isso aí, valeu. Obrigadão pelo jogo aí mesmo. Obrigado por chamarem aí para streamar. Sempre que der, vou tentar fazer. Tá bom, beleza. Boa noite. Obrigado, Cobra Kai Daniel aí. Valeu, Paulinho. Valeu, Veida. Valeu. Parabéns, jogadores. Um abraço. Até mais, espectadores também. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau.